Matemática básica em mais uma narrativa contra Bolsonaro. 51 imóveis. Em dinheiro vivo? Muita grana. Muita grana. 25 milhões de reais. 25 milhões de reais dividido por 51 imóveis é igual a 490 mil por imóvel. Divididos em um presidente, três filhos, cinco irmãos, uma mãe e duas ex-esposas, 12 pessoas. 51 imóveis dividido por 12 pessoas é igual a 4 imóveis por pessoa. 4 imóveis por pessoa em um período de 32 anos é igual a um imóvel a cada 8 anos. 25 milhões de reais em 32 anos. 12 pessoas juntos para te enganar. Afinal, moeda corrente é a moeda do país. Não é dinheiro vivo. Portanto, menos uma narrativa.